Uma das coisas que mais atraem as pessoas para dentro de uma instituição evangélica, sem sombra de dúvidas, é a revelação e a profecia. Mas, afinal de contas, como saber se uma profecia, uma revelação, realmente é de Deus? Por conta dessa dificuldade, nós estamos vendo se levantando muitos charlatões da fé nos últimos tempos. Eles estão aproveitando a era da internet para levantar informações mais pessoais dos fiéis através das redes sociais como o Facebook, o Instagram, e com isso conseguem dar detalhes da vida de muitos daqueles que estão com uma conta ativa nas redes sociais. Da mesma forma que estão crescendo o charlatanismo, também está crescendo o número de pessoas que já não aguentam mais ver esses charlatões da fé manipulando e mentindo para os fiéis dentro das igrejas evangélicas. Nesse vídeo você vai ver o pastor Gilberto Fernandes, que é conhecido por usar o Facebook para revelar a vida das pessoas. Queria aproveitar e pedir para você que ainda não é inscrito em nosso canal, que você se inscreva, que você ative aí o sininho para receber todas as nossas notificações, que você possa dar um toque no botão curtir para nos apoiar. E sem muita demora, vamos para o vídeo. Zaraborga chocando o cana de Osérgia. Quanto mais glória você der, melhor é. Quanto mais glória você der, melhor fica. Eu tô entendendo. Levante assim as duas mãos aos céus. Dê licença, viu, meu filho? Dê licença. Olhe para mim, escute o que eu vou falar. Olha para mim, depois você chora, faz o que você quiser. Agora olhe para esse profeta, porque segundo a palavra de Deus, que é o nosso farol profético, o farol de entendimento, o farol de esclarecimento, segundo ela, uma das maneiras de saber se o profeta é de Deus ou não, é quando a palavra dele se cumpre. Eu estou entendendo. Ó, Deus está me falando uma coisa aqui, que para mim dizer e para você reproduzir. Guarde essas palavras para você reproduzir para sua mãe. Diga para ela que para nós existe passado e existe futuro. Para Deus não. Para Deus não há nem passado e nem futuro. Tudo é um eterno presente. Um anjo hoje está saindo daqui. Olhe para mim, não tire os olhos de mim. Um anjo está saindo daqui hoje para uma batalha, uma guerra. E ele está indo guerrear numa guerra tão forte que fora iniciada no ano de 72. Ano de 72. Eu estou entendendo. No mês de janeiro, no dia 15. Essa data tem alguma coisa a ver com sua mãe? É a data que ela nasceu? É o ano que ela nasceu? É a data do que ela nasceu? É isso? É? É o mês que ela nasceu? É isso mesmo? Deus disse que quando ela estava para nascer, alguém amaldiçoou. E é por isso que às vezes ela bota a mão, um negócio quando parece que vai bem, daqui a pouco desanda tudo. Deus disse que a maldição será quebrada hoje no grito da igreja. Estenda a mão para cá, estenda a mão para cá. Meu Deus, eu estou entendendo. Sua mãe tem ligação com alguém por nome de Sara? Tem não, tem? Sua irmã? É? Eu estou entendendo. Porque Deus disse que a bênção é completa hoje, revidaios. Estenda as mãos para cá, aleluia. Tarapaparacatando orebá. Deus disse que hoje, quando eu contar até três, agora a igreja vai gritar. E no grito da igreja, a maldição será. Eu estou entendendo.
Eu estou entendendo. A maldição será rasgada. Eita, é. E Deus falou para mim que a coisa vai andar. Diga para ela que a providência chegou primeiro do que a vergonha. Diga para ela não faltar, se ela puder, não faltar os culto de amanhã, que é o dia que eu ainda estou aqui em Goiânia. Derebe da Ásia. Mas diga para ela que hoje Deus trabalhou por ela. Estenda as duas mãos para cá, as duas. Deus diz que quando a igreja gritar, a vitória não é só... Meu Deus! A vitória não é só para ela, não. A vitória é para a igreja inteira. Então grita agora. É um, é dois, é três. Grita! Só quem pode, só quem pode, só quem pode. Recebe o toque desse anjo aí agora, ó, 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 ó. Vai, vai, abre a boca, abre a boca. Adora, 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 adora. Adora, vai dando glória. Segure a mão do outro firme aí. Eu estou entendendo, meu mestre. Pastor Gilberto, mas o senhor poderia deixar a gente pegar um pouquinho do caminho das Índias? A Globo está atrasada. Enquanto ela está no caminho das Índias, a igreja está no caminho do céu. Aleluia. Ó, olhe para mim, escute o que eu vou falar. Eu estou entendendo, Jesus. Começou a descer muita revelação aqui agora nessa casa. Bendito seja o teu nome para sempre. Se é o teu querer e a tua vontade. Eu estou entendendo. Existe alguma pessoa aqui ligada a alguém por nome de Marcos Lobo, sim ou não? Quem é? Você é Marcos Lobo? É? Eu estou entendendo, Jesus. Eu estou entendendo. Eu estou entendendo. Você tem alguma coisa a ver com a profissão? Eu falo, Jesus, eu tenho coragem para isso. Levante as duas mãos assim. Com a profissão de gerente comercial, tem alguma coisa a ver? Não tem? Já foi? Deus disse que vai te prosperar nessa área. Deus disse que você não vai voltar mais para trás. Diz que agora é para frente, para frente, para frente, para frente, para frente, para frente. É vitória, é vitória, é vitória, é vitória. Abre os seus braços assim. Quando eu contar até três, eu quero que você abraça você mesmo. Deus disse que se abriu uma porta tão grande, para nunca mais se fechar. Ó, se quiser me chamar de doido, chama. Mas que Deus disse para mim, que você vai ser tão abençoado, que você vai poder até abençoar uma pessoa por nome de Sara. Quem é Sara na tua família? Sua irmã? Eu sou profeta, rapaz. Eu nasci para isso. Eu nasci para profetizar. Elevidácia. Só quem pode levante a mão. Só quem pode abre a boca. Só quem pode diga glória a Deus. Fica perto dele aí com cuidado, porque desceu um anjo do lado dele. Rebidaios. Deus disse: tu já iniciou e não terminou muitas coisas, mas agora tu vai iniciar, vai ver o término. Meu nome será glorificado. Quando eu contar até três, eu quero que você abraça você mesmo, porque esse anjo vai te abraçar. Nem sei que você vai aguentar aí. Há tanto um som que vai descer. Eita, eu tô entendendo. Bendito seja o teu nome. É um, te prepara. No três, você abraça você mesmo. É dois, fica ligado. O calor que você sente é o anjo do teu lado. Eita. É três, abraça aí, é você mesmo agora. Ó. Só quem pode adora, só quem pode diga glória a Deus. Oh, irmãos,
tem anjos aqui com harpas na mão. Pode sentar, meu filho. Com harpas na mão. E enquanto eles tocam essas cifras musicais. As cifras são todas em fogo. E você, o que achou das profecias e revelações do pastor Gilberto Fernandes? O que você acha desses falsos profetas que têm se levantado para poder confundir o povo de Deus? Queria aproveitar e pedir para você, para que você não deixe de se inscrever no nosso canal, ative o sininho das notificações, dê um toque no botão curtir para nos apoiar, e eu estou esperando você aqui no próximo vídeo.